feliz. Eu acho que é o espírito, a gente tentou fazer, fez um bom jogo. Tentou atacar o tempo todo, infelizmente com uma semana um gol ali de empate. Poderíamos ter um dos momentos de repente ter feito mais gol, mas não deu. Acho que é importante a classificação, lógico que nós tínhamos em busca do resultado para poder decidir em casa, mas é uma semifinal. Ir lá, tentar fazer um grande jogo e ir em busca da classificação.